Salve, guys! Bem-vindo de volta ao nosso canal. E a Arbitrum que implementou um modelo novo de taxa, pessoal, onde você pode escolher outros tokens e não mais só o Ethereum. A Arbitrum Orbit, uma layer 3 do Ethereum, é uma layer 3 que tá abaixo da layer 2 que cria dentro da layer 2 eu vou explicar para vocês. Adicionou suporte então para pagar taxas com qualquer token. Matéria do Cássio Goçom trazendo informações para a gente. A Orbit, uma, uma plataforma que então permite aos desenvolvedores construírem blockchain de camada 3 abaixo da layer camada 2 na rede Layer 2 do Ethereum, a Arbitrum. Então nós temos o Ethereum, Arbitrum e uma camada 3 que é pouco conhecida, duvido que vocês conheciam. Implementou então um suporte de tokens de gás personalizados, sabendo que na Arbitrum pessoal as Layer 2 normalmente se utiliza o Ethereum como taxa de gás. Só que a Arbitrum Orbit implementou esse novo modelo Marcando um avanço significativo no universo das criptomoedas. Pessoal, no link da descrição tem um link que você vem para um grupo onde eu mando análise, informações importantes de notícias, análise gráfica, que tem dado muito certo, por de liquidez que eu entendo que está com rendimento legal. Então se você não paga nada, você entra ali, já se inscreve no canal e dá suporte para gente. Essa inovação é bem interessante porque ela permite que as blockchains da Orbit utilizem tokens ERC20 selecionados para poder lidar com taxas de transação em sua rede. Expandindo assim a utilidade para além do Ethereum. Lembra lá em cima que eu falei para vocês que normalmente você já deve ter percebido, mesmo você estando na Arbitrum, na Optimismes, você utiliza o ETH como taxa de gás? Que até então era o único token a ser utilizado. Esse movimento não apenas amplia a possibilidade de uso, mas também promove o crescimento de ecossistemas individuais de blockchains na Orbit. E nada impede que futuramente a Arbitro implemente isso. Imagina você vai utilizar um token, você modifica ele para estar tá utilizando, pode ter impacto na taxa de gás. Preciso estar tá testando que na órbita no Árbitro Orbit, tem vários games sendo lançados. Eu vou mostrar aqui para vocês as informações, porque essa atualização permite que a blockchain da Orbit crie utilidade para seus próprios tokens e expanda o seu ecossistema. Como assim, Amaury? Quando ele desenvolve o contrato de alguns jogos, ele pode determinar que utilizando o token do protocolo vai ter gás mais baixo, utilizando o protocolo vai ter um gás mais alto. Isso aí é bem interessante porque cai por terra os tokens de governança, que na verdade muitos são utilizados para taxa de gás e para governança. Mas com essa implementação ele vai ficar só com a utilidade de governança. Já não se torna mais token de gás, por exemplo, MATIC. Por exemplo, a gente entende que um jogo pode desejar o um modelo econômico interno. Lembra que eu falei para vocês? Determinar qual token vai usar referente a gás. Mas ainda se preferir construir em cima da árbitro e etéreo. Afirmou David Dennis, líder de marketing de produtos da Offchain Labs, principal desenvolvedor da Ethereum. Por exemplo, a Shy Game... É um dos primeiros projetos a aproveitar imediatamente essa novidade. Planejando utilizar os tokens de gás personalizados deles, desde sua colaboração com a Arbitro em junho passado, para desenvolver uma blockchain da Orbit e hospedar os jogos. Exemplo: Ex Populus, a Shy Game tem se destacado. Pessoal, a Arbitro Orbit, a equipe da Ex Populus, traz consigo então uma experiência de empresa de jogos como Pixar, Ubisoft, Activision, Blizzard. Ou seja, vamos ver depois. Eu vou ver se isso foi interessante. Eu vou fazer um vídeo entendendo o que que essa ex-populos, que, que ela tem a oferecer se tem algo interessante que está no radar. Sendo dotado de um token de gás personalizado, lembre, o protocolo Shy pode pagar as taxas de gás em nome dos usuários por meio de contratos de subsídios de gás. Olha que interessante. Sabe por que isso é interessante, pessoal? Imagina assim, ó. Então eles podem criar um modelo, o protocolo SHI, por exemplo, vai, ele vai pagar as taxas de gás subsidiando o gasto de gas da rede, com o próprio subsídio, já que o token dele, eles criam um token. Então eles criam o próprio token, você usa o token para pagar, criam com um sistema de contrato, que aquele token volta para dentro do próprio ecossistema deles, numa forma de queima, voltando para a carteira, e o próprio token se movimenta pagando ele mesmo. É como se fosse um ciclo infinito. Isso é interessante porque, quem sabe, no futuro, essa tática dando certo, imagina você pagar token de etéreo e a fundação Etéreo subsidiar o gás, o Ethereum ir para a fundação e voltar e virar um ciclo. É interessante, mas aí começa a surgir aqueles problemas. Não vai ter queima de token, o que, que vai acontecer, Mauri? Calma que no primeiro momento são só especulações sobre o que pode acontecer. Dessa forma, isso reduz significativamente o atrito ao usuário final, que é as interações que você faz para jogar explicou Sobansobi Sob Saqib, cofundador da Ex Populus. Projetos como Caldeira e Celeste também se destacam como iniciativas que aproveitarão imediatamente os tokens de gás personalizados de acordo com a árvore. Prestem atenção, Celeste vem subindo muito. Com essas novas inovações, pode trazer usabilidade porque eles podem implementar o token Celeste como token de gás lá dentro e outros tokens também. O lançamento então, da Arbitro Orbit em março de 2023 foi estratégico para atrair mais desenvolvedores ao sistema da Arbitro. Essas blockchains podem ser construídas na Arbitro One e na Arbitro Nova, as duas redes de camada 2 da Arbitro. Contudo, a funcionalidade de tokens de gás personalizados estará disponível apenas na blockchain da Orbit N Trust. A Arbitro, além disso, concedeu recentemente cerca de 40 milhões em tokens RB para 29 projetos impulsionando ainda mais seu ecossistema em crescimento. Como a rede que atualmente mantém cerca de 2.5 bilhões em contratos inteligentes, Arbitrum One se destaca como a maior rede da Ethereum Layer 2. O ARB token nativo da Arbitrum atingiu recentemente uma alta histórica de 2 dólares e está sendo negociado no da gravação 1.88, refletindo o crescente interesse e confiança no projeto, mesmo nós sabemos que mais vai ter liberação de tokens. Pode ter a liberação, não sabemos se vai ter. Esse é um questionamento. Vai chegar lá na frente, a Arbitrum Foundation entende que a liberação dos tokens novamente vai impactar o mercado. Ela pega 10% e traz o restante para mais um, dois anos. Vai dar uma revolução no preço do token e calando a boca de muitas pessoas. Por isso que às vezes a gente traz informação não afirmamos que aquilo é verdadeiro. Afirmamos que tem a possibilidade de acontecer. Notado disso, pessoal, esses avanços mostram como a Arbitrum Orbit continua a pavimentar o caminho para um sistema mais inclusivo. Versátil no universo das criptomoedas. E seguimos acompanhando, trazendo essas inovações que podem movimentar o mercado cripto. Se você não é inscrito, aquele combinado: sempre se inscreva no canal, deixa seu like. Vídeos todos os dias aqui no canal. Ponto importante? Tado com dúvida? Amor e cripto mais tema, trazendo um vídeo para você. Tamo junto, galera, e nos vemos mais tarde com um vídeo no canal.